Buenas, vamos então para a parte 2. A gente viu a parte 1 aqui, que foi esse método. Em geral, as pessoas não ficam muito confortáveis aqui, né? Quando a gente faz assim, né? Usando uma equação do primeiro grau. Então, vou mostrar aqui o método prático, como é que a gente faz, né? Vamos usar, vamos dividir em três casos diferentes. Primeiro caso, quando tem uma dízima periódica simples, uma dízima periódica simples com a parte inteira diferente de zero. A primeira ali, o letra A teria a parte inteira igual a zero. E uma dízima periódica composta. Como que nós fazemos isso? A dízima periódica simples, começando pela dízima periódica simples. Isso é o mais simples de todo. Tudo que tu precisa fazer, tu copias a tua parte periódica. Aqui, 8. Esse aqui é o teu numerador. E o teu denominador é 9. Que é exatamente, olha só, o que nós tínhamos encontrado no exemplo anterior, ó, 8 nonos. Isso funciona para qualquer dízima periódica simples, seja ela qual for, sei lá, 0,15151515, por exemplo. Vamos botar outro valor aqui, 0, 15, essa é a parte periódica. Tudo que tu precisa fazer é copiar a parte periódica. Copia a parte periódica e divide ela por. No caso aqui, tu tem dois algarismos, então aqui divide ela por 99. Vai dar 0,15151515 e assim por diante. Se tivesse 3, sei lá, 0,695. Essa aqui é a parte periódica. Tudo que tu precisa fazer aqui é dividir, colocar 695. Isso aqui sobre. Novecentos e noventa e nove. E assim sucessivamente. Ok, vamos resolver. Como se faz para resolver então? Como é o um método prático, para quando tu tem uma dízima periódica simples, mas a parte inteira é diferente de zero. Bom, isso aqui tu separa ela na parte inteira e na parte periódica. Por exemplo, isso aqui é 1 mais 0,3. Isso aqui é a parte periódica. E daí, essa aqui tu faz exatamente igual ao caso A. Isso aqui é igual a 1 mais 3 sobre 9. E daí nós resolvemos isso aí. Caramba, isso aqui gosta de aparecer na minha tela. Olha aí, bem na frente eu tô gravando, hein? Toda a vida essa josta. Beleza, isso aqui então daria 1 mais 1 terço. Isso aqui é igual a, se é 3 sobre 3, daria 4 terços, que é a fração que vai dar aquilo ali. Assim que você faz, é simples. Tu reduz a um caso similar ao que tu tinhas anteriormente ali, o teu caso A, e resolve. E agora vamos ver o último caso aqui, que é o caso da, quando tem uma dízima periódica composta, o que que é que tu fazes aqui? Bom, nesse caso, meus caros, isso aqui é um pouquinho mais complicado para se lembrar. Tu vai fazer o seguinte. Ó, para cada algarismo do período, meus caros, tu coloca um algarismo 9 no denominador. E para cada algarismo do anteperíodo, coloca-se um algarismo 0 também no denominador. E no numerador, fazemos a subtração da parte inteira com anteperíodo e período, da parte inteira com anteperíodo. Ou seja, olha só o que tu faz, tu coloca aqui, ó. Numerador 38 menos 3 e no denominador tu coloca o correspondente aí, um 9 por algarismo do período, que tem 1. Então, esse é 9. Tu coloca um zero por algarismo do anteperíodo, que ali tem só um, então aqui é 90. Quanto que vai dar isso aqui? Isso aqui vai dar 35 por 90.
Eis japonês sem falando, falando não. Ai, maravilha. Nós podemos, né, reduzir isso aqui, essa fração, mas não precisa. Não, é sempre bom, né? Dá para dividir por 5, aqui dá 7 e aqui dá 18. E se nós fizéssemos realmente esse 7, vamos ver se acertamos. Tá aí, ó. 3,38888. Meu computador é redondo em 4 casos aqui, por isso que vocês estão vendo se eu aumentar aqui. Não, não aumenta. É isso aí. E mais uma vez, para terminar, o método prático está aí, meus caros. Acta esse fábula. Espero que tenham curtido.